Salve, salve rapaziada! Hoje, cara, videozão top pra vocês. Hoje chegou praticamente assim, ó, o coração da mini lancha. Coração, cara, isso aqui tá mais é pras pernas dela. O coração é o motor, cara. Ah, então não foi o motor que chegou? Não, o motor não chegou. Então mostra aí o que chegou. Olha aí, ó. É um canhão isso aí, né? Isso aqui, galera, ó. Lembra que nós falamos que a mini lancha ia ter uma turbina? É isso mesmo, esse bagulhão aqui, ó, esse negócio maluco. É a turbina de um jet ski. É tipo assim, ó, um motor de popa, né? Ele vai aqui, vai com a hélice exposta. Ele pega água e taca para trás, para a lancha ir para frente. Isso aqui é parecido, ele tem uma hélice também. Só que ele, tipo, ele canaliza a água, cara, ele taca com força para trás. Acho que é um sistema mais evoluído, né, do que o sistema das hélices. Ele forma, tipo, ele dá uma jateada forte para trás, impulsionando o corpo da lancha para frente. Não, e sem contar que isso aqui é só vantagem, né? Não tem aquele perigo de tu tá passando assim, ó, naquelas valas no meio da cidade e pegar alguma coisa e erguer o motor pra cima e tu perder o controle. Ergue a lancha, né? É. Ô, vai trancar tudo aí, cara, vai bater o motor. E sem falar que com esse sistema aqui, ó, não tem o perigo, o tanto perigo de acontecer que nem aconteceu no vídeo que foi só você aí, ó. Só você andar lá com o Jonathan Santos e olhar. Nem deixou a gente junto, né, cara? Nem deixou, pegou e ó, vazou. Foi-se embora sozinho. Foi-se embora, cara. Quase desmancharam a mini lancha dele aí, ó. Nós aqui, né? Com esse esquema aqui, tu não perdia direção, conseguia desviar daquela coluna. Essa turbina aqui veio do pessoal da Importadora Peças. Contato deles todo, claro, na descrição do vídeo. Tem site, tem Instagram. Eles trabalham lá, ó, só com peça de jet ski. Novas e seminovas. Eles, o cara até compra jet ski inteiro para desmontar, cara, e ter as peças disponíveis. Ó, essa aqui é uma turbina semi-nova, mandou para nós revisadinha, de um jet 650 cilindrada. Se tiver motor para empurrar, maluco do céu. Nós temos até, nem precisa coisa tão forte. Vocês viram o que que é a lancha do Jonathan, também no vídeo anterior. Vocês viram a velocidade que nós andava no mar, cara, com motor de 30 cavalos, numa lancha maior que essa. 32. Botamos mar lá dentro, cara. Essa é a lancha, na verdade. Olha, cavalo brabo! Oh, a lanchinha é forte, cara! 30 cavalos e 2 burrinhos. Jegue. Andar sem colete, nem se jegue. Galera, como é que isso daqui vai funcionar? Isso aqui é um sistema muito mais complexo que nós comprássemos um motor de popa e tacasse ali fora da lancha, tá? Isso aqui tem que ser corajoso para pegar do nada, assim, instalar ali. Nós vamos... O motor de popa ali não faz nada, o suporte tá pronto. É, e esse aqui já é um desafio. Como é que ele vai funcionar? Ele suga água debaixo do casco aqui, ó, e já entra dentro dessa hélice aqui. Daí nós vamos ter que formar um cano na fibra, cara, bem louco assim, ó. Isso aqui é uma vedação para o sistema da água aqui, ó, não invadir o casco, certo? Só fica essa ponta ali para fora para o motor poder... Um cavalo de força. É mais ou menos desse jeito, ó. E a hélice suga, ela dá uma pressão, cara. Conforme tiver potência no motor, mais potência, mais pressão. Para de virar, ó, isso depois. E isso aqui, ó, é o jato direcionador. Isso aqui é onde o volante... Patinho. É onde o volante da lancha, cara, ele vai se comunicar com isso aqui, ó. Cabinho. Do jet também, né? De direção dele. Do jet, que eu não sei como é que é aqui, mas vamos ver. Tá. Vamos botar ele aqui já. Nós já estudamos já o bagulho aí. Nós é marinheiro das antigas. Nós é pescador, velho. Bem velho. Pera aí. Deixa eu regular aqui, ó, botar no meio da direção, vai. Ó, tá vendo? Que massa. É só ligar aquele negócio lá que o Muriel tá, ó, no volante. Ó, nós já vamos ter a direção do barco velho aí, ó. Meu, que louco, cara. Barco velho não, barco novo. Assim que ela vai, só aqui... Lá fora, né? Só que nós vamos ter que furar a fibra aqui, ó. Praticamente, ela vai ficar mais fora do barco do que dentro. É isso aí mesmo, cara. Dentro do barco vai ficar como se fosse só a tubulação aqui, ó. Nós vamos ter que posicionar ela toda para fora aí, ó. O único BO que nós temos por resolver agora é que assim, ó, Vocês sabem que nós somos meio maluquinho, né? Se fosse alguém assim... Não são maluquinho. Bizonho. A gente é fora. Se fosse um cara mais técnico, mais que agisse com o coração, não com a emoção, né? Sei lá. O que, que ele ia fazer? Ele tá apaixonado, acho. A cabeça, tu quer dizer, né? Ah, tá, é. Se ele agisse mais com a cabeça e não com a emoção, o que, que ele ia fazer? Primeiro ia chegar a turbina, ele ia botar um motor... Daí ele ia ver o tamanho do conjunto, ia decidir o tamanho da lancha. Ia sentar, fazer o banco, cockpit. Nós fizemos a lancha de qualquer jeito, nem tá pronta e depois chegou a turbina. Mas agora, tu viu qual foi o nosso problema? Ah. Na que nós fizemos de papel não tinha um motor. É? Ah, é por isso. Tá explicado? Ah, não. Então fechou, tamo tudo desculpado. A hélice dela aí tem uns 13,5, mas o corpo maior dela aqui tem 16. Aqui é o meio da lancha, tá? É só nós dividir aqui os 16 centímetros, um pouco para cada lado. Riscar, cortar e depois o cara vê a merda que o cara fez, né? Oh, terrible lanche. Melhor do que nós tivesse feito. Melhor do compasso abrindo em cada passada. Começa com 8 e acaba com 10. Mais ou menos assim vai o rabinho do bichinho? Mais ou menos assim. Aí é loucura. Sobrou espaço aqui pra casa. Um motor gigante aqui, ó. Bicicleta. Caraca, velho. É um motor de bicicleta no pedal. E eu peguei um coringa das nossas adaptações. Caraca, cara. Aí, galera, o motor da Titan 150 carburado. Meu Deus. Quase acabei com tudo. Cara, né? Cara, que bicho burro. É, não sei porque foi botar os pés lá dentro, mas tudo bem, né, cara? Olha aí, então, ó. Turbina, o eixo dela, motor da Titan 150, eixo com eixo. Olha só, se liga. Eu fui lá, andei com a lancha do Jonathan Santos, andei até na carona lá daquele bicho maluco lá. Aquela lancha é maior que essa e tem um motor de 30 HP. Cara, corre pra caramba a lanchinha. Ô, corre, meu. E rodava com motor de 15 antes, ele dizia que já andava bem, né, cara? Bem. Esse motorzinho aqui, se nós colocar ele é pequeno pra não pesar tanto na lancha. E fazendo uma preparaçãozinha aí junto com a galera, a gente passa de 20 HP nele, né? É, original ele já tem 14, né? Originalzinho. Qualquer preparação aí leve. Vamos atingir o quê? Pelo menos deixar essa lanchinha aqui com ronqueira de coisa mexida e uns 22? É, por aí, cara. 20 a 22 aí, dependendo do que for fazer, né? Eu acho que já é o suficiente, Muriel, pra nós não quebrar a lancha toda. Já é o suficiente pra nós ir dessa encarnação pra outra. E o eixo do pinhão tem, ó, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, pé no fundo. Vocês já estão ligados, nós fazendo marcha na água, cara. Bobo! De repente pesou e faz BAM! Na lancha, nós somos drogados, acho. Meu, cara, vai ficar muito da hora, cara. Comenta aí, galera, comenta aí. Galera, e olha que louco que ela vai ficar turbinadinha. Olha a visão lateral aí, ó, só o canecão. A arma lá atrás dela, o canhãozeira lá. Meu, que da hora, cara. Pô, muito massinho. Escapezão aqui assim, ó. Cuspindo nitrometano. Escape dela, daí nós fazia ele aqui assim, né? Fazia ele assim. Enrolar tudo um negócio aqui no cano, que daí, ó, ele sai daqui, vem pra cá, nós enrola tudo. O termo aquele, né, cara? Pra não manter a temperatura ali. Ninguém meter as mãos ali. Se for ver bem, se deixar o esquema meio aberto, ó, carburador, filtro não precisa, que no mar não tem poeira e vai ser mexido, tem que entrar bastante vento. Não tem poeira. Vai sobrar até um espaço aqui, aqui vai ter só o túnel da água. O cardanzinho fica protegido. Os pezão aqui dentro, aqui, ó, vai um aqui no cockpit do motor. Se não enterrar demais a lancha para baixo d'água. Qualquer coisa, um banquinho em cima do túnel d'água, senta ali, uma perna para cada lado do motor, lança uma perna embaixo do escapamento aqui. Lança uma perna embaixo do escapamento. Mano, olha o que eu achei pra nós botar aqui, ó. Cara, e tu vai condenar isso aí mesmo, cara. Isso aí é um protetor de pneu daquele ali, porta-corrente de phaser, twister. Uma moto assim, acho. Acho que vale o sacrifício. Tipo, tá velho aqui na oficina e também ninguém veio procurar por essa peça ali, ó. Acho que não dá nada, cara. A gente vai precisar de algo pra fazer esse túnel aqui, ó. Oh shit. O que que significa oh shit? Não sei, cara, eu vi o cara falando quando dá ruim o negócio. Os americanos, daí eu falo. Deixa eu ver, assim ou assim. Orra! Meu cara, assim é feito pra isso aí, eu acho. Meu Deus. Eu acho que a gente só cortava um pedacinho aqui, ó. Cortava um pouquinho mais. Fazia o furículo ali pra enxertar o... Isso aqui? Enxertar o Breguenites ali. E já era, cara. Cara, assim, acho que tá muito bom pra aplicar fibra por cima, né? Isso aqui vai salvar o negócio, cara. Isso aí é a cereja do bolo, na verdade, né? Oh. Não vai se tornar pequeno, será, cara? Isso daí? Não, não vai, porra. Ah, não tinha que talvez vir mais pra trás, assim? Pela... Não, maluco, não. Olha ali, ó. Ó, início do arrombo, onde começa a sugar água, olha lá, ó. Até ali. Meu, Pau, vai sugar água ali que te afoga fácil. Ah, eu imaginava que nós ia botar aqueles meio tubo de concreto, sabe, de esgoto. De válvula, assim, ó. Ah, sim, um só, pega um só, traz aí. Parabéns! Aqui, ó, pra ti. Só faltou ele sair e cair no meio da guampa, né? Não, ele é contigo. Uhum. Ó, vamos agir com a mente, galera. Nós fizemos essas longarinas de fibra, mas depois nós adquirimos essas aqui de madeira, que vão ter que ficar daqui até lá no lugar dessas aqui, ó. Então, de alguma forma, nós vamos ter que cortar a lancha. E o lado bom, lembra que nós tínhamos conversado, cara, é que... Vamos cortar o fundo dela, né? Não, assim, ó, essa madeira... Eu também tava imaginando, virando ela de cabeça pra baixo, que nem bicicleta, é. Cortamos e botamos ali. Oh, my God. Eu acho mais fácil do que cortar por cima. Tá, enfim, cara, nós temos que jogar essas madeiras dentro, eliminar essas longarinas e fazer uma nova longarina forte de lá até aqui, de madeira, pra quê? Pra não botar o suporte do motor integrado com essa peça forte aqui, ó. E, cês, não sei se vocês já pararam para pensar, mas esse suporte da turbina aqui, ó, aqui vai vir toda a pressão, que ela vai dar ali um jato d'água para trás e vai jogar pressão no corpo da lancha. Motor de 150 para 800 cilindradas. Big block da turbina. Se nós fazer uma coisa muito fraca, a hora que der pressão mesmo, a turbina vai lá em nós, no banco. Não, pensei que era o contrário. É, eu também imagino. Não, pior que é... Claro, ela... Ó, ela vai jogar água pra trás, ela vai vir pra dentro? Claro, a mesma força que ela tá tocando o jato pra trás, tá no corpo dela pra ir pra frente. Só que daí ela vai empurrar a lancha. Então eu pensei de nós jogar o suporte dela integrado aqui nessas vigas aqui, ó. Essas nossas vigas vai ser o chassi, cara. Viga de madeira forte, velho. Forte aqui, ó. Forte, maciça e... Só na pegada dela aí o cara já vê que é uma madeira forte, cara. Não é? É madeira dura. É? Pois é. Não mexe. Fizemos o quê? Cortamos? Pegar sem dó aí e cortar um pedaço da lancha, cara. Corta o fundo. Mano, olha a situação disso aqui, cara. Meu caralho. Cara, que dó, cara. Não tem dó de fazer isso aqui, ó. E... Olha lá. Achei. Achei que tu tava falando que não tem dó de mim, tá assim agora. Tu? Dó da lancha? Tô me lixando pra ti, cara. Que efeito é esse que envelhece a pessoa? É o... Tirando o Ranho Rex e o Gasparzinho. Mais pra abominável, Homem das Neves. É bem abominável mesmo, né? Passou muita mal, como é? Muita base, meriguei. Não, ficou legal, cara. Agora só tem que medir bem o lugarzinho ali, ó. Ó, eu achei. Bater a farelada de dentro primeiro. Vamos virar. Ó, eu achei, cara, que tem que tirar só a parte de cima. Também. Já que é pra se sujar, bem, cara. Todo o serviço em volta nesse ferramo que ele... Não, cara, aquele material todo jogado fora, cara. É jogado fora. Claro que é. Vai fazer o que com aquele material que tu tirou ali? Quando tu vai pra uma faculdade, tu te enche os ouvidos, tu volta pra casa sem nada. Não foi jogado fora. Tu aprendeu alguma coisa? Se liga, não falei que era só pegar, ter vontade de destruir as outras coisas, já começar essas e tá quase pronto. Não, o problema não é o fazer, cara, é a dó de ter que destruir o que nós já tinha feito. É, isso mas que era o pior. Não destruímos tanto também, né? Fibra, cara, material, tempo. Ó, oh, é mas assim, ó, pensa agora, pensa, turbina, motor, tá tudo garradão nesse suporte aqui, ó, inclusive todo chapado no casco da lancha. Vai ficar bem mais forte, não vai? Ah, com certeza, cara. Fibra envolvendo essas longarinas aí, ó, de madeira. Tudo feito aquela amarração, amarrado tudo na outra ali, ó, quase indestrutível. Isso, pende ela ali que ela passa. Mais um pouco? Deu. Não. Deu, cara. É aí? Claro. É mais ou menos, né? Só se tu recortar mais pra enfiar aquelas patas dela pra lá, cara. Uhum. É, não, é aí mesmo, né? Oh. Meu, agora tá tomando porte de barco. Oh, depois que eu pulei aquelas... Lancha, cara. Depois que eu pulei aquelas ondas lá na lancha do Jonathan, eu vi o que é pancada, cara. Acho que nós estamos... Todo mundo viu o que era pancada. É, bastante pancada. E tudo quanto é sentido, nas ondas, nos concretos, nas madeiras. Ah, tá cansadinho, né? Cuidado aí pra não quebrar o negócio. Tira o eixo. Tá. Aí, vai ficar louco, né? Vai. Rapaziada, mais ou menos é assim que vai se portar o motor ali dentro, tá? Só que a gente vai cavar um pouquinho ali, acomodar, chapar um suporte do motor pra ele depois. Não esquenta que vai dar certo. Vamos nivelar o motor aqui. Nós temos, tá? Eu tenho certeza que tem muita gente. Pô, mas a turbina tem que girar rápido e o eixo do pinhão vai girar devagar. Deixa com nós. Nós já entramos na mente desse motor aí. Vocês vão entender o que nós vamos fazer. Ideia é top, não é? A ideia é cruel, cara. Galera, sou obrigado a terminar esse vídeo por aqui. Senão não vai ter vídeo, cara. Eu sou obrigado. Vou ter que finalizar para nós esfriar a cabeça, deixar rodar um pouquinho de tempo agora, fazer mais algumas ideias, concluir aí, ver como é que a gente vai fazer isso aí para não torrar mais material fora, rapaziada. Não podemos. Agora acho que já tá bem próximo, bem certo de dar tudo massa nessa mini lancha. Se precisar de uma fibra aí, resina, não esqueça do pessoal da RedeLease. Abração para eles, muito top. Pessoal da Importadora Peças de Jet Ski aí, ó, muito top também, mandou a turbina. Se precisar, dá um alô para eles aí, o contato todo na descrição. Beleza? Falou, valeu, tamo junto.